October 1st, happy birthday, Helio Gracie. Without you, it's very unlikely that many of us would be training jiu-jitsu, and it would be so worldwide. This is an interview that I did with him in 2003, I think. It was after the first IBJJF. Horian actually called me to cover the event and help sponsor it, which I was happy to do. I threw out one condition just because me being me, I wanted an interview with Helio Gracie. Like, I wanted a chance to meet and interact with the man. And this is the interview that came out of it. I have to say, this is the only time I've ever been nervous to meet anybody, celebrity, business-wise, martial arts, etc. Helio Gracie was the guy. I was actually couldn't sleep at night before I did this interview. It's one of the only times also that I issued the questions beforehand when I got in there so he had an idea of what to say. And Horian Gracie graciously offered to translate, so you can see him in the video as well. I'm off in the background doing the questions, or asking the questions on this one. But it was important for me to preserve this in its entirety so you can hear Helio's own words. He doesn't speak a word of English, obviously, but I wanted you to be able to hear what he had to say about that. And I think I got some interesting questions out there. I definitely got some surprising answers, I feel. So enjoy this interview. Might be the last interview with Helio Gracie on tape. It's finally back, and I'm wanting to share this with you. Happy training, everybody. Can you describe your childhood and what life was like for you before jiu-jitsu? Como é que era você a tua vida antes do jiu-jitsu, quando era pequeno? Nada, um garoto comum, bem comportado. A well-behaved child, nothing special. What did you think when you were first introduced to jiu-jitsu? O que você achou quando você foi primeira, inicialmente introduzido ao jiu-jitsu? Foi quando via meu irmão fazer jiu-jitsu, não estava estudando, estava vendo ele dar aula. I used to watch my brother teach jiu-jitsu. I wasn't studying, so I used to sit down and watch him teach jiu-jitsu. Okay. Later on, when you started taking jiu-jitsu yourself, what specific techniques or areas did you concentrate on when you began to adapt your style of jiu-jitsu from what was Maeda's style of jiu-jitsu? Quais foram as técnicas ou áreas do jiu-jitsu que você começou a se concentrar para transformar o jiu-jitsu do Issei Maeda no teu jiu-jitsu? É que eu, quando tive vontade de ensinar a um aluno, eu sabia a teoria das coisas, mas não sabia fazer. When I started teaching the student, I had the theory, but I really didn't know how to make the moves, to do the moves. E quando eu quis fazer, não sabendo, não tendo as qualidades que meu irmão tinha, tive que criar, ou melhor, estudar as posições de alavanca e a descontração muscular. Because I did not have the physical attributes of my brothers, I had to figure out a way to improve on leverage and learning to be more relaxed. So that kind of pushed me to improving technique. Okay. Let's talk about the Gracie Challenge for a moment. What did you hope to accomplish through the challenge? And what did you learn through these bouts? Quanto ao desafio, Grace, o que você queria conseguir quando havia aqueles desafios de Grace? Qual é o objetivo do desafio, Grace? Dos meus desafios? Dos teus desafios. Era que eu queria ter a certeza da eficiência que eu tinha. E só competindo eu sabia se estava bom ou não. I needed to be sure of my effectiveness. The only way to find that out is through competition. Okay. At the same time you're becoming famous for these bouts, were you teaching as well? And what effect did this have on your academy and students? Enquanto você fazia os desafios, você também estava lutando. Qual é o efeito que essa propaganda das brigas tinha nos seus alunos e na sua academia? Era muito grande, porque o meu sucesso empolgava todo mundo, porque era um rapaz de físico relativamente pequeno e fraco. E vencendo e lutando pessoas muito mais fortes. It was a very big impact because I was a guy relatively, you know, weak physique and defeating, you know, fighting and defeating much stronger opponents. So that was a very, had a big, a major effect. Major impact. Okay. What do you think goes into making a good instructor of jiu-jitsu? O que você acha que é importante para que a pessoa seja um bom professor de jiu-jitsu? Ter um bom professor.
He needs to have a good teacher. E que saiba o meu jiu-jitsu. Não, o que, que a pessoa precisa para ser um bom professor? Nada. Aprender bem e ter, ser honesto ao transmitir. He needs to learn it correctly and be honest when transmitting that information. Okay. What do you think makes a good fighter? O que, que você acha que faz um bom lutador? Primeiro, a coragem. First, courage. E a segunda, ter técnica para enfrentar e vencer os adversários. And the second, he has to have technique so that he can face and defeat his opponent. How do you think jiu-jitsu can be a positive influence overall in somebody's life? Como é que você acha que o jiu-jitsu pode ser uma influência positiva na vida de alguém? Porque a superioridade física tranquiliza o seu conhecedor, porque a maioria das pessoas briguentas é a falta de segurança. Physical powers gives an individual tranquility. Every person who is very aggressive, picking fights all the time, deep down they are insecure. It's a proof of insecurity. You were very famous for replacing many of the strength-based techniques for leverage and positioning. When you were learning this, when applying these techniques, what do you look for? Você é conhecido por ter substituído a força pela alavanca. Quando você está trabalhando nessas técnicas, qual é o teu objetivo? Como é que você consegue fazer isso? A minha concentração só é na perfeição dos meus movimentos. My concentration is doing the techniques absolutely perfect, nothing else. When engaging an opponent much larger or stronger than yourself, what can one specifically do to counter this? Quando lutando com uma pessoa que é muito mais forte, muito mais pesado, o que, que a pessoa pode fazer para lidar com a situação dessa? No meu caso, eu geralmente me defendo porque não tenho a pretensão de vencer ninguém. A minha pretensão é não perder. In my case, my objective is not to defeat the guy. I focus primarily on not losing. That's my objective, is not to lose. Quem não perde, ganha. If you don't lose, you win. Do you personally have a favorite technique or position? Você tem uma técnica que você goste mais, uma posição que você goste mais? Tenho. Estrangulamento. Yes, the choke. Which type of choke? Que tipo de choke? Hein? Que tipo de estrangulamento e por quê? Nada, porque para o estrangulamento não há valente. For the choke, there's no tough guys. Digo que não há valente porque você perde sentidos. Numa chave de braço ou numa chave qualquer de dor, o homem pode resistir. Estrangulamento ele não resiste, ele dorme. Yeah, the reason I say there's no tough guys is because in a choke, he passes out and loses conscience. In an arm lock, he can be strong enough that you can break his arm and keep, you know, he resists the pain. But not the choke, he just passes out, he goes to sleep. What are the self-defense applications of jiu-jitsu? Does jiu-jitsu need a gi to be effective? Quais são as aplicações de defesa pessoal do jiu-jitsu? E você precisa de kimono para ser eficiente no jiu-jitsu? Não. Não, porque a briga se resume em duas ou três coisas. É soco, pontapé, cabeçada. You don't need a gi. It's basically a headlock or a punch. You know what I'm saying? A headbutt or something like that. Essas são as posições básicas e normais. Mas nós, no nosso curso de defesa pessoal, temos 100 movimentos. Those are the most common situations. A punch, a kick, a headlock. But in our self-defense program, we have hundreds of moves. Pode inventar o que quiser que vai entrar pelo cano. No matter what situation, we got an answer for it. So you think it's still valuable to train with the gi then? Porque você disse, você acha importante treinar com kimono? Não, o kimono nós usamos por uma questão de higiene e que normalmente todo mundo anda vestido. Yeah, the reason we use the gi is for hygienical reasons and because usually everybody's wearing something, so you have the ability to practice this stuff. Quer dizer, com a roupa, aumenta os nossos recursos. With a person wearing clothing, you increase the amount of resources. What do you think of the evolution of jiu-jitsu or the so-called new techniques? O que você acha da evolução do jiu-jitsu e o chamado novas técnicas do jiu-jitsu? Revolucionou o mundo. Não. You're talking about
excuse me for a second here. It's not the talk about a mudança. O pessoal está dizendo, ah, porque o jiu-jitsu era isso, é um jiu-jitsu passado, agora existe um jiu-jitsu novo. O que você acha desse jiu-jitsu novo que estão inventando? Não existe jiu-jitsu novo nenhum, é conversa fiada. There's no new jiu-jitsu, it's all a joke. Okay. And at this point in your career now, are you still, or can you learn new things still? Nesse ponto da tua carreira, você ainda continua praticando, melhorando alguma coisa? Continuo e continuo aperfeiçoando cada vez mais o processo de eficiência com menos força. And I keep, yes, I keep still learning and I keep perfecting the process of effectiveness by using less and less strength. Embora não esteja inventando nada, mas estou aprimorando mais. I'm not creating new things, I'm perfecting the old ones. What would you say your secret is for your long life and longevity in sport and happiness? Qual é o seu segredo dessa vida longa de esporte e felicidade? Primeiro, nunca abusei da mocidade de coisas dos prazeres da vida. During my youth, I did not abuse the pleasures of life. E depois sigo religiosamente o regime que meu irmão criou na forma de se alimentar, não comendo nada que não seja bom para a saúde. And then I follow religiously the diet that my brother developed, not eating anything that's not good for my health. E a tradição de chamar seus filhos todos com o nome R, por que isso? Porque eu gosto da letra R, ela dá uma força mais positiva aos nomes. I like the letter R, it gives us a more positive strength to the names. Okay, let's talk about some of your children and their legacy to start off with. And to begin with you, if you can like, give a short statement on each of his sons. So. Ele vai falar, he's going to say that. Yes. Ele quer um resumo rápido de todos os seus filhos. De como são meus filhos? É, começando falar um pouquinho de cada um. Começa comigo, Rorion. Eu tenho pelo Rorion maior admiração do que pelos outros, por ser o mais dedicado ao jiu-jitsu e o que mais segue os meus princípios técnicos e morais. I have a great admiration for Rorion because of his dedication to jiu-jitsu and is the one that follows more closely my principles and my moral guidelines. Yeah. How about Hickson? How about you, Hickson? O Hickson é um rapaz tranquilo, é um grande campeão e pronto. E como estamos muito separados, por causa ele mora em Santa Mônica e eu moro no Brasil, temos pouco contato. Hickson is a great champion. A great individual, and lives in Santa Monica, lives in Brazil, so we don't have, you know, much contact. How about Royce Gracie, what he brought to the sport? E o Royce, que ele trouxe para o esporte? Royce? É, porque ele trouxe para o esporte. O Royce, todo mundo sabe qual foi o resultado dele na vida, é um grande campeão, foi o representante do Rorion para o Ultimate, e hoje goza, desfruta do prestígio que tem. Royce is a great champion. Was work with me on creating the Open Fighting Championship. He's a great champion, and today, you know, enjoys the fame that he earned from his participation in UFC. Okay, how about Hoyler Gracie? You Hoyler. O Raulson. Hoyler. Hein? Hoyler. Hoyler. O Hoyler é um grande professor. Hoyler is a great teacher. E tem um tipo físico também parecido com o meu. É leve. He's a lightweight. E com a técnica que tem, ninguém o vence se não for em condições muito superiores fisicamente. Also had a small physique like mine, built kind of like I was, and has an amazing technique. And unless the person is huge, disproportionately huge physically, it's unbeatable. Okay. Let's talk about Helson Gracie. Helson. O Helson. Helson? Não, tá bem falado. Não, falou do Royler. O Helson era para ser dos meus filhos o mais forte. Should have been the strongest of my kids. Mas, como também muitos anos no Havaí, e tem a técnica dele, tá melhorando a técnica dele, a moda dele, mas não segue bem a minha orientação. He pretty much likes to work on his own ways. He lived in Hawaii for a long time, but pretty much likes to do his own thing. Let's talk about your grandsons that you awarded the black belt to yesterday here in Anaheim. Actually, there's one more brother, Robin.
in Spain. So we should talk about that guy too. Okay, let's talk about Robin. E o Robin? O Robin agora está na Espanha. Depois que ele se formou em jiu-jitsu, foi para a Espanha e está tendo bom sucesso lá. É um rapaz tranquilo e de muito boa moral. Robin is an easygoing guy with good morals and after graduating, you know, becoming a jiu-jitsu instructor, he's been living in Spain and having very success over there too. Okay, and now let's move on to your grandsons who you awarded the black belt to. Yeah, Uhiro. Uhiro, filho de Rory, meu neto. Yeah, your grandson Hiro, yes. Desculpe, your grandson Hiro. Hein? Teu neto Hiro. Meu neto Hiro. É o que eu espero que venha substituir os meus filhos, que foram grandes campeões. E são. Is the one I hope to come to substitute for my sons who were and are great champions. Did I mess up on this? Are you okay? Did you want to redo something? No, this is working out. You're getting okay. So, and Henner? Yeah, Henner. O Henner no mesmo caminho. Henner, Hiro, Alex são os três adeptos que eu tenho. De bons físicos e de boa técnica que eu espero que represente os meus filhos que foram também os grandes campeões. Yeah, Henner is following the same path. Henner, Hiro and Halleck are the grandchildren that I have that I think and hope will follow the same footsteps of my sons who are great champions. O que você acha do crescimento mundial do jiu-jitsu? Foi a superioridade que você, no Ultimate, provou ao mundo de ser o Gracie Jiu-Jitsu, a mais eficiente arte marcial do planeta. It's a superiority that has been proven through the Ultimate Fighting Championship that Jiu-Jitsu is the most effective form of martial art on the planet. And what do you see in the future for Jiu-Jitsu? O que você vê no futuro para o Jiu-Jitsu? Nada, depende do desenvolvimento daqueles que estão hoje em dia dirigindo o jiu-jitsu. Depends on the people that are today directing jiu-jitsu worldwide. Porque eu já estou numa idade que eu não posso estar mais querendo criar muita coisa, porque não sei o dia de amanhã. I'm at a stage of my life right now that I don't know about tomorrow, but it's not up to me anymore to be trying to create much more new things. It's up to the people that are now actively doing it. A minha mensagem de coração é que sigam a orientação do meu filho Rorion, que é realmente quem mais está empenhado em seguir com o Gracie Jiu-Jitsu como eu criei. My message from the heart is that you should follow the guidelines of my son Rorion, because I'm most dedicated to follow the guidelines of Jiu-Jitsu as he created. E que a humanidade jovem não tome conhecimento dos maus hábitos, excesso de noites perdidas, e evite o máximo as drogas. That the youth should not lose themselves under the wrong directions, waste times on sleepless nights, and definitely stay away from drugs. Na certeza de que toda ação negativa leva para o pior. Ninguém leva vantagem com isso. You can rest assured that every negative action will bring its consequences. Will take you to the wrong direction. That's not beneficial for anybody. Great. Thank you very much, and it's been a tremendous honor to have this opportunity. Muito obrigado, foi uma honra danada falar com você. Da mesma forma, eu também agradeço. Same here, thank you.